2024, o ano da faxina. Previsões para o Brasil, para o mundo, tudo baseado na astrologia. Então, nesse vídeo, nós vamos falar sobre o que esperar de mudanças na política, na economia, na tecnologia e também na nossa vida cotidiana. Em 2024, meus amigos e amigas, seremos testemunhas de uma poderosa convergência de energias cósmicas que irão moldar o nosso destino de maneiras bem profundas. O ano será regido pelo vigilante cósmico Saturno, que é um planeta sério, exigente, e será influenciado também por duas forças intensas, Plutão em Aquário e Saturno em Peixes, que inclusive eu já falei sobre isso em outro vídeo, né? Essas configurações astrológicas, elas prometem um período de limpeza e transformação, desencadeando eventos muito significativos em níveis individuais e também no nível coletivo. O início do ano, ele trará consigo a entrada do Sol em Áries, marcado por um eclipse lunar em Libra e também o Sol em Áries. Embora a astrologia considere o início do ano quando o Sol entra em Áries, a data onde comemoramos o início do ano, que é 1º de janeiro, também tem um papel bem importante, sendo sim um catalisador de forças cósmicas de muita energia. Saturno, ele é o policial cósmico, e ele vai reger 2024, simbolizando a limpeza espiritual e planetária. Ele não julga o bem e o mal, mas ele avalia as lições que foram aprendidas. Em paralelo, Plutão entrará definitivamente em Aquário em 22 de janeiro de 2024, promovendo uma limpeza nas falcatruas financeiras e revelando verdades ocultas, inclusive no meio político. Esse período será marcado por um processo de purificação. Saturno, que é uma espécie de policial cósmico, irá reger 2024, como eu já falei, e simboliza a limpeza espiritual e planetária. Saturno não julga o bem e o mal, mas ele avalia as lições que foram aprendidas. Em paralelo, Plutão entrará definitivamente em Aquário em 22 de janeiro de 2024. Promovendo uma limpeza das falcatruas financeiras e revelando verdades ocultas, inclusive na política. Esse período será marcado por processos de purificação, anunciando mudanças há muito tempo prenunciadas. Essas mudanças começam a acontecer no dia 22 de janeiro, gradativamente. Saturno em Peixes sinaliza o encerramento de um ciclo e a necessidade de revisão e de correção antes da transição. Esse será um ano kármico, gente. Sim, onde colheremos aquilo que foi plantado no ano anterior, exigindo autorresponsabilidade, perseverança e esforço. Não vai ser um ano fácil. O destaque de 2024 será a presença de 4 eclipses, sendo 3 deles no eixo de Áries Libra. Esses eventos, eles impulsionarão assim mudanças e irão nos desafiar a assumir novas iniciativas e buscar crescimento pessoal e profissional. Uma determinação coletiva se manifestará, especialmente na busca por objetivos profissionais e financeiros. Ao analisar as influências astrológicas no Brasil, prevê-se uma previsão e uma revisão do sistema financeiro, mudanças econômicas repentinas, impulsionadas por Júpiter e Urano. E também uma valorização do ensino, iniciando assim com o ensino informal e que vai se expandir para outras formas de ensino. Com Saturno em Peixes, acontecerá uma reestruturação exigindo responsabilidade pessoal em diferentes áreas da vida. Júpiter em Touro, até maio de 2025, promete valorização materialista, segurança financeira e uma ordem para ampliar e economizar. Plutão em Aquário trará uma era de intensa modernização, destacando o papel crucial da tecnologia, inteligência artificial que veio para ficar e também engenharia genética. A ética será forçada a passar por uma profunda limpeza. E é ali que podem surgir também a cura de muitas doenças, porque ali também tem uma influência, essa energia ela vai influenciar também cientistas,
Nós vamos passar por um período realmente de faxina, reestruturação, recomeço, e cada um vai ter o que merece. A partir de 25 de maio, Júpiter em Gêmeos e Plutão em Aquário promoverão a expansão da inteligência artificial. Eu sei que assusta, mas é algo que está na nossa vida e veio para ficar, não tem jeito. O petróleo ele vai começar a perder um pouco o valor, porque ele vai dar lugar a uma crescente importância da energia limpa. Plutão em Aquário, com suas energias revolucionárias, indica o fim de estruturas que já estão obsoletas na política, nas finanças e também na administração. O Brasil, assim como o mundo, passará por mudanças bem significativas nos próximos anos. E o começo será em 2024. Marcando assim o princípio do fim de ciclos estabelecidos. Então, nós estamos diante do final de um ciclo e começando um novo ciclo. Em resumo, 2024 será um ano de intensa transformação, com forças cósmicas impulsionando mudanças em várias áreas da vida. Não será um ano fácil. É um ano kármico, mas é necessário. A chave será a adaptação, a responsabilidade pessoal e também a abertura para a evolução conforme as energias planetárias delineiem um novo curso para o futuro. Mas todos nós que estamos aqui, talvez nós não lembramos, mas nós escolhemos passar por isso. A gente já veio com esse destino. Nós escolhemos estar aqui nesse momento tão assim significativo, esse momento de transição. Antes de nós nascermos, nós já estávamos predestinados a termos isso no nosso destino. Então não precisam ter medo, não se assustem, mas vamos vibrar no amor, tá? A gente precisa vibrar no amor. Procure não entrar em confusão, principalmente na virada do ano, ali no início do o primeiro trimestre de 2024. Ele é um período assim muito importante, gente, onde você precisa evitar entrar em atritos, não entre em discussões com ninguém, vibre no amor, porque se você entrar em confusão, meu bem, a tendência é que a coisa fique bem séria. Então é importante nós não sairmos dessa vibração lilás, roxa. Precisamos vibrar no bem, vibrar no amor e não entrar em confusão. Se alguém provocar você, respira fundo, conta até 10, sai de perto, respira, tá? Não entre em confusões, não entre em conflitos. É melhor aguentar um pouquinho, engolir alguns sapos, tá? Porque vai ser um ano com energias bem densas. Essa é a verdade. Mas também é um ano de oportunidades. Então nem tudo é coisa ruim, tá? Vai ser também um ano de oportunidades para quem merece. Cada um vai colher exatamente aquilo que plantou. Cada um vai ter exatamente aquilo que merece. Sem tirar nem pôr. Mas que Deus e os anjos nos protejam. Eu amo vocês. Feliz e abençoado 2024 para todos nós. Amém.